For you, come along and see it's true, but the world is pretty cold, you might need a sweater too. I'ma put a ride on ya, kid from California, trying to make it in life, in school they never taught ya. Dreams of my own, I've been working from home, I can do it on my own, but sometimes... Vídeo de jogo Pantera, nós estamos juntos, tô aqui com a minha moto, a Pantera Negra, olha, bichinha estilosa. Galera, eu vou fazer o seguinte, eu vou ligar a moto e vou mostrar pra vocês como é que é o som do escapamento dela, o escapamento original. Por quê? Porque a gente escuta vários tipos de som, né? Mas as pessoas mudam, né? Normalmente o escapamento, gosta de escapamento esportivo, então a moto muda bastante. Então eu vou mostrar aqui pra vocês como é que é o som do escapamento original da minha Phaser. Ela tá com o escapamento original, ó. E aí eu vou mostrar como é o som desse escapamento, né? Se vocês escutarem algum outro som numa moto parecida como essa, pode ser o escapamento esportivo dela, tá bom? Então acompanha aí. Então galera, ela tá ligada agora, certo? Só tem o som dela no momento, não tem o som de mais nenhuma outra moto. E aí é o seguinte, vou mostrar pra vocês como é que é o som quando começa a acelerar ela, tá ok? Vou dar umas aceleradas aqui, ó. Isso aí é o escapamento original dela, é o som de escapamento original. Não tem escapamento esportivo, não tem nada esportivo. Eu até comprei o filtro de ar esportivo para colocar nela, e o cabelo tá bagunçado, mas eu não coloquei o escapamento esportivo ainda, tá bom? Então isso aí tá o som da Phaser 250, Phaser Yamaha Phaser YS 250 ano 2007, ok? Grande abraço para vocês, valeu, fui!